12 cartas de um círculo. Uma carta central. Sua leitura começa com esta carta final. É meio bizarro. Eu sei, esse baralho todo é meio estranho. Onde você achou isso? É uma regra não usar o baralho de outra pessoa. E daí? Quem vai primeiro? Siga as regras e não correrá perigo. Oi? Jamais mexa no baralho de um desconhecido. Que horror. Quem é o próximo?